A festa durou 5 dias e teve de tudo. Trio elétrico e banda Nova Edição, que animaram os 50 mil visitantes que compareceram na 19ª Exposição Agropecuária de Batalha. Durante o dia, os galpões onde ficavam os animais, as pessoas podiam tirar uma boa fotografia, levar leite para casa, andar pelo parque e tomar uma cervejinha nas ruas de barracas improvisadas, era a grande sensação. Essa reabertura significa muito para a economia do sertão de Alagoas e principalmente do nosso estado. É uma exposição que está à altura de qualquer evento deste porte em qualquer parte do Brasil. Está de parabéns o povo da Bacia Leiteira e eu tenho certeza que o governo do estado se sente muito honrado. Qualquer governante se honra com um evento deste porte em seu governo. É um evento que dignifica o trabalho executado pelos fazendeiros. Expectativa do povo presente para o desfile dos animais. O traje era típico da região, nas crianças e nos adultos, não faltando a dupla de apoiadores Vavá Machado e Zé de Almeida. Ei, vaqueiro, vive a pensar em festa de vaquejada. Pensa na morena bela, debruçada na janela, olhando o cavalo e sela e ouvindo o som de toada. Pensa na figura amada que a face da terra tem. Pensa no gado berrando, no cavalo relinchando, na mulher linda chorando com saudades de alguém. Vaqueiro, pensa também na linda propriedade. Pensa nas verdes campinas, nos baixios e colinas, nos sorrisos das meninas com 15 anos de idade. Pensa na agilidade de um cavalo bom de gado. Pensa na folha do mato, na enchente do regato, na mulher que o seu retrato deixa o homem apaixonado. Pensa que é comparado com o herói do sertão, muito embora apaixonado, mas é o mesmo cristão. Vaqueiro também é gente, sofre por quem vive ausente. Quase todo mundo sente mágoa, saudade e paixão. Pensa ter aceitação esta tatuada que fiz. Quem nunca sentiu saudade, nem também teve amizade, não diga por caridade a ninguém que foi feliz. Vida de gado. Ei. Próximo ao parque, na fazenda do produtor José Domingos, conhecido por Bel, técnicos e representantes de diversos países latino-americanos, ao lado do vice-governador Francisco Melo, foram conhecer de perto a região da Bacia Leiteira. É interessante que se discuta o problema do semiárido alagoano, porque é exatamente nessa oportunidade que o governador Geraldo Bulhões encarregou a Secretaria de Agricultura para a elaboração de um projeto. O projeto está pronto, o projeto foi discutido na Emater.
depende agora apenas da vontade política do governo federal para resolver de uma vez por todas a situação do sertanejo, do sertão das Alagoas. Você vê o seguinte, aqui está vendo a parte seca, o sertão sem água. E logo ali adiante tem uma experiência feita aqui pelo fazendeiro Del, tomate em pleno sertão, sem adubação, apenas com irrigação. Portanto, não adianta todo esse debate, toda essa discussão, se não executar o projeto de irrigação. Porque ao longo dos anos, isso já vem de muito tempo, desde a época do imperador Dom Pedro II, que se discute a seca no sertão alagoano. Durante todos esses tempos, seca pega o sertanejo, dá às vezes feira para abrir estradas, para fazer açudes e termina tudo no mesmo. A solução está na irrigação. E o sertanejo Geraldo Bulhões tem um projeto pronto. Depende apenas da vontade do presidente de executar e resolver definitivamente o problema do sertanejo. Governador, nós sabemos que o senhor continua dando um grito de alerta com o governo federal. Depois de falar da educação e da saúde, a agricultura também tem sido agora uma das metas do senhor em alertar os órgãos do governo federal. Sim, Alagoas precisa do presidente. O presidente tem um compromisso com Alagoas. E só através desse entendimento, deixando de lado as divergências, é que poderemos encontrar saída e aproveitarmos esses 3 anos que restam do governo Fernando Collor. É o final, porque o Fernando de repente se afastou de Alagoas. Há 8 meses não aparece aqui em Alagoas. E o alagoano cruzou os braços, parece que está aceitando esse momento que todo mundo afirma que é histórico para Alagoas. O alagoano cruzou os braços, talvez desanimado, descrente de que alguma coisa pudesse ser encaminhada para a solução dos problemas alagoanos. Os criadores de gado da Bacia Leiteira, ao lado do prefeito Zé Miguel, reativaram o Parque de Almir Gouveia. O senhor analisa hoje a exposição agropecuária de batalha, que já foi um sucesso. Foi importante o prefeito Zé Miguel, porque as informações que me chegaram é de que foi feito pela prefeitura e pela Camil. Portanto, um parque moderno, um parque novo, que eu conhecia esse parque há anos passados, mais pequeno, deficiente, e hoje não. É um parque que honra toda essa parte do território alagoano, onde hoje tem um local para expor aquilo de bom que eles vêm fazendo pela Bacia Leiteira. Portanto, se o governo participou através do Ministério da Agricultura, através da Secretaria de Agricultura, recebe também de minha parte os meus aplausos. Mas o que eu sei, o que eu tive conhecimento é de que foi obra do prefeito Zé Miguel e da Camil. Chegava a hora da premiação. Antes, discursaram os representantes do Ministério da Agricultura e da Secretaria de Agricultura do Estado de Alagoas. Neste momento em que todos estamos encerrando a 19ª Exposição Agropecuária da Bacia Leiteira, devo dizer-lhe que me sinto bastante feliz, porque tudo transcorreu dentro da mais absoluta normalidade. Tenho hoje a obrigação de agradecer, primeiro a Deus, que muito nos tem ajudado, como também aqueles que colaboraram com a realização de nossos projetos. Este evento se fez possível graças à colaboração do Governo do Estado, da Secretaria da Agricultura, através do seu titular, Dr. Edival Gaia, e da Integração Camil e Prefeitura Municipal. A Associação dos Criadores de Batalha, promotora titular deste evento, teve nas pessoas os doutores Vilibaldo, Dr. Matias, especialmente, significativa participação. Uma festa deste tamanho não poderia ser fruto de esforço isolado, mas de todos os que se irmanam com o objetivo de mostrar nossos potenciais. Por assim ser, quero manifestar minha gratidão aos empreiteiros, serventes, pedreiros, pintores e tantos quantos trabalharam na construção e recuperação dessa estrutura, bem como aqueles que habilitaram
com as suas presenças durante a realização desta exposição. É com muito orgulho e satisfação que vemos hoje nestes galpões exemplares da melhor qualidade que elevam o nível deste acontecimento e confere para o nosso município indiscutivelmente o título da capital da bacia leiteira de Alagoas. Muito obrigado. Os troféus foram entregues às redes campeãs, como a vaca Gretchen, que obteve mais de 57 quilos de leite, uma vaca pura holandesa. Ainda teve a Fabiana, que obteve o primeiro lugar na raça mestiça, com mais de 41 quilos de leite. Onde nós temos, à frente dessa associação, o braço forte do nosso presidente, José Dantas Rodrigues, conhecido como Zé Miguel, o qual, com seu empenho, juntamente com sua equipe, realizou esse trabalho, a qual o povo, nesse momento, está vendo que, existindo união, existindo boa vontade, o nosso sertão terá progresso. Então, nesse momento, em nome da comissão organizadora dessa exposição, isto é, da 19ª Exposição Agropecuária de Batalha, e como vice-presidente da Associação dos Produtores Rurais de Batalha, nós queremos agradecer às autoridades aqui presentes, ao povo em geral, e principalmente aos nossos criadores, que, apesar das intempéries que acontecem nesse sertão, vieram prestigiar nossa festa. Aproveito o ensejo para parabenizar o prefeito José Miguel por ter organizado um evento de tamanha grandeza. Isso só nos deixa feliz, só nos deixa engrandecido, porque afinal de contas o Olho d'Água das Flores também faz parte da bacia leiteira. Ao governador do estado também, que tem dado o seu apoio integral a todo o sertão das Alagoas. Eu me sinto muito orgulhoso e satisfeito e muito grato com a presença de todo o povo, todos os pecuaristas, todos os amigos que nos ajudaram. Como eu dizia antes, essa exposição ela veio a sacramentar o que a gente há muito tempo esperava e não tínhamos. Mas foi eu não digo um sucesso, mas satisfeito a todos os criadores, aos visitantes. É de grande importância para a região, tendo em vista o trabalho realizado pelo povo da região, de batalha principalmente, um gado excepcional. E a gente só tem que honrar e respeitar o trabalho que vem fazendo aqui na região. O êxito desta festa deve-se aos esforços do prefeito José Miguel e da Associação dos Produtores Rurais, que foi fundada este ano, tendo à frente Veribaldo Pina de Albuquerque como presidente, José Miguel, vice-presidente, e Matias Amorim de Alexandre, primeiro secretário. 650 reses participaram do evento. A 19ª Exposição Agropecuária de Batalha teve a participação de 65 criadores, muitos vindo de vários estados do Nordeste. 150 troféus foram distribuídos aos participantes. Foi uma exposição de negócios, já que uma boa vaca leiteira foi vendida por mais de 1 milhão de cruzeiros. A próxima exposição agropecuária de batalha será de 21 a 25 de outubro de 1992.